vocês, vocês, Roberto Ferreira, Roberto Ferreira, no Rio de Janeiro. Alô, Jabuti da Copa de Estômago, chegou! Roberto Ferreira. A porteira bateu pra fora, é touro duro. Nossa senhora! Que touro duro, que touro duro, que passada, Frangão! É, esse touro tava semana passada na cidade de Santo Antônio do Monte, deu a maior da noite lá com o Valdirão de Oliveira. Esse touro é complicado, o plantel do Chastre lá de Bambuí, tá de parabéns o tropeiro mais uma vez, vai tudo embora, Samuel! 2.11 e olha que Valdirão de Oliveira, tricampeão mundial em Las Vegas da PBI. Abriu a porteira, foi embora, agora bateu pra fora no jogo, a câmera não ajeitou, é duro demais, nossa senhora, é na roseta, é o coisa é pra parar para o cavalo. O Clésio Ferreira chegou com vontade de ganhar Espojabal mais uma vez. Cavalo jogo marcado, cavalo complicado de peiteira do Chastre. Esporeou como manda o figurino, puxando a roseta lá em cima. Vai ser avaliado e vem nota boa por aí. Opa, atrás de você, Rodrigo. 72 pontos para a comissão. Dói demais, eu levanto essa dor.